Fala galera do YouTube, sou Thiago, instrutor, estou aqui na motopista de Contagem. Hoje eu vou trazer uma dica nova para vocês aí, vocês estão pedindo vídeo novo aí, ó. Tem um tempinho que eu não posto, beleza? Então eu vou iniciar do início da pista até no final com vocês acompanhando, dando dica de onde pode parar e onde não pode parar na motopista, tá? Nos 5 percursos aí, nas 5 etapas do exame. Então pessoal, aqui é o 8, tá? A primeira etapa do exame. Tá, eu vou iniciar aqui, ó, a gente vai entrar pela direita, tá? Tentar manter um ritmo pela pista. Aqui você vai olhar o cruzamento para os dois lados, com a moto em movimento. Não precisa de parar, que não tem parada obrigatória. Circulando, olha para a esquerda aqui, continua. Aqui, ó, depois do cruzamento é uma parada opcional. Se tiver moto naquele par ali, você pode parar aqui, tá? Não pode entrar a terceira moto. São duas motos aqui no 8. Não pode entrar a terceira moto. Fica uma aqui e uma no pare. A do pare arrancou, você vai arrancar até o pare. Chegou no pare, se tiver moto lá, ó, pra iniciar, pra entrar no percurso, você pode aguardar aqui, ó. Se ele não mostrar a intenção de sair, você vai arrancar. Arrancar na frente dele, olhando pros dois. Primeiro olha pra trás, depois olha pros dois lados e continua. Olha para a direita, pra aqui na entrada, e continua circulando. É sempre bem bom manter um ritmo aqui no 8, um ritmo bacana, olhando de novo para os dois lados e continua. A joia, agora não vou entrar pelo labirinto. O labirinto é o seguinte: você olha para a direita e entra. Se tiver moto já no labirinto ali naquela reta maior, você vai parar aqui, ó. Não pode parar ali, ó. Tem que parar onde que eu estou parado agora. A moto dali daquela reta maior arrancou, você vai iniciar. Lembrando que tem que olhar para trás e iniciar. Iniciou, aí vai. Aqui bem devagar, com a moto mais em pé, para não provocar movimento irregular. Aqui você vai parar se tiver alguma moto ali, ó, naquela reta maior de novo. Então no labirinto inicia ali, pode parar uma, a segunda moto aqui e a terceira ali, ó, naquela reta maior, tá? Não pode parar nessa reta menor, e não pode parar nessa reta menor, porque ela não tem espaço suficiente para você arrancar sem provocar movimento irregular. Se caso você não ver que tem moto lá e parar nessa reta aqui, ó, não é proibido parar aqui, desde que você arranca corretamente. Então, se caso você parar aqui, não vai ter problema com ponto, tá? Vai depender um pouco também da interpretação do examinador. Se ele viu que você não teve atenção, ele vai tirar ponto seu por desatenção, tá? Mas a maioria não tira, porque não é proibido parar aqui, ó. Então, lembrando, se tiver moto lá, você vai parar nessa reta maior. São três motos aqui. Aí, vambora. Arrancou lá, vambora. Fez a curva nessa reta grande aqui, ó. Bom dar uma acelerada, que aí a moto ganha equilíbrio, tá? Aqui cabe três motos antes desse cruzamento aqui, ó. Três motos. Olha os dois lados e cabe mais uma aqui na frente, tá? Antes da rampa, aqui, ó, nesse espaço, pode ser duas motos também. Duas motos. Se tiver alguém na rampa, aqui cabe duas motos. Vamos passar pela rampa, pular essa etapa, que hoje eu estou explicando só as paradas, tá? Aqui você pode parar uma moto, se tiver quatro motos ali, ó, ali cabe quatro motos. Depois cabe duas nessa reta e uma antes do cone, se tiver alguém passando pelo cone, tá? Aí passa pelos cones aqui, ó, fazendo zigue-zague. Fazendo zigue-zague. Se tiver duas motos ali, ó, cabe uma no pare e uma aqui, você vai parar aqui do lado de cá. Nunca pode parar dentro de curva, tá pessoal? Não vamos parar dentro de curva, porque não tem visão, né? Então não pode parar dentro de curva. Aqui cabe duas. E nessa reta aqui também tá, cabe duas, ó. Eu oriento meus alunos parar um pouquinho mais pra frente da casinha, não muito na curva. Fez a curva,
Aqui também não é um lugar indicado para parar, tá? Mas não é proibido parar aqui, ó. Mas não é indicado. Aí você passa pela prancha. Passou pela prancha, tem o pare, parada obrigatória. Se tiver alguma moto aqui nesse pare, então não vamos parar lá, ó, antes da curva, debaixo do telhado. Nunca para do lado de cá, fica ruim para iniciar a prancha, tá? Aqui, ó, o examinador vai solicitar uma parada para finalizar. Você vai parar aqui, ó. Tendo uma moto aqui, você já pode parar no pare, o pare tá livre. Beleza? Essa é a última parada. Lembrando que tem que olhar para toda vez que for arrancar. E é isso aí, ó. Chegou no final aqui da pista.